cosine. E aí, gente, tudo bem? Aqui é o André, bem-vindos a mais um vídeo de Kerbal Space Program, Pudim no Cosmos. E meu jogo travou! Aí, destravou. E a gente vai jogar, então, de novo. E no último episódio foi aquele episódio, galera, foi onde a gente resgatou o Jebediah. Conseguimos muita ciência. E agora estamos aqui com 200 de ciência, prontos pra desbloquear tudo que nosso coração desejar. Na verdade, não tudo, né, porque a gente... as coisas são caras, podem ver que tem umas coisas bem caras aqui. Mas eu vou deixar essas aqui pra depois. Vamos tentar desbloquear uma dessas... essas daqui. Eu acho que dá pra desbloquear umas duas, quem sabe três, não sei. Vamos dar uma olhada. Vamos ver o que é mais importante aqui primeiro. Olha, esse aqui vem um Solid Rocket Booster bem grande. E uns motores maiores, bem massa. Mas não adianta nada se a gente não tem combustível pra eles. É, esse daqui é alguns sistemas menores de foguete. Aqui vem os galões de combustíveis maiores, que isso vai ser bem importante, que eu acho que eu vou pegar esse aqui. Também temos esse daqui, que deixa umas partes novas para construir a nave. Isso aqui tem mais umas partes aerodinâmicas para construir aviões melhores. Aqui temos algumas perninhas para pousos e um treino de pouso que entra para dentro da nave. As rodinhas, né? Temos paraquedas massa. Também temos aqui o Reaction Wheel foda, pra deixar a nave bem estabilizada. Outras coisinhas pra botar os Kerbais. E os RCS, que é muito importante também, pra poder controlar a nave no espaço. Temos aqui umas coisas muito loucas de ciência. E escadas, que é bem interessante. E temos aqui umas coisas menores, pra naves pequenas. Olha, galera, eu vou pegar esse que vem os combustíveis grandes. Ainda temos 100. Olha só esse aqui. Nossa, que combustível é massa. Agora que a gente tem os combustíveis grandes, a gente pode dar até pra comprar os motores grandes também, galera. Eu acho que ia ser massa também fazer isso, pra gente fazer umas naves maiores, que levem a gente mais longe. E acho que eu vou fazer isso. Pronto. Depois a gente pega o resto. Então agora vamos ver nossas partes novas, galera, e fazer uma nave nova. E eu acho que a gente pode tentar fazer um satélite que leve a gente até Mimos, que é a menor lua aqui de Kerbin. E lá a gente consegue fazer uma ciência a mais com esse satélite. A gente tá aqui na lua, né, Moon. E seria aqui, Mimos. A gente tem um satélite lá, só que ele não tá fazendo ciência. Deixa eu dar uma olhada. Que eu saiba, ele não fez nenhuma ciência. Não, ele fez ciência. Ele fez ciência aqui. É verdade. Nós conseguimos ciência. Mas que se a gente pousar ali, vai ser bem melhor, hein. Eu acho que vai ser massa a gente pousar então em Mimos. É o que a gente vai tentar fazer. Será que a gente faz uma nave tripulada ou uma nave não tripulada, galera? Acho melhor a gente fazer uma não tripulada primeiro, pra não ter risco de dar errado e ter que resgatar alguém lá, igual aconteceu com o Jebediah. Não queremos mais esses acidentes. Então vamos fazer essa linda nave. O nome dela vai ser... nave de missão a Mimos. Não, tem que ser uma massa, né, galera? Tem que ser... Armstrong. Olha que nome bonito. Nome forte pra uma planetinha pequena. E vamos usar esse aqui, né, como ser nossa navezinha de satélite. Porque ela é muito... essa partezinha quadradinha é muito boa pra gente colocar painéis solares. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, é bem de boa de fazer. É igual, bem parecido com o que a gente fez já que está em Mimos. Esses quatro painéis solares aí vão garantir que nunca falte energia. Menos se tiver de assim, né? Daí você não vai ganhar energia nunca. Bem, paraquedas a gente não vai usar, porque a gente não pretende pôr. Não vai ter atmosfera lá, que eu saiba, né? A gente pode ter umas perninhas. Bem, a gente vai precisar então de um pequeno motor. Agora ia bem, né, aquela minha miniaturização, aqueles motorzinhos pequenos que tinha pra desbloquear, mas tudo bem. Vai ser só aqui pra dar aquela freada na hora. Bem de boa. E vai ter uns pezinhos pra gente poder pousar, né. Vamos colocar aqui. Acho que dá certinho, né. É, dá certinho. Beleza. Agora a gente precisa colocar coisas científicas aí. E uma coisa de
aerodinâmica pra gente não ter problemas com ar, né? Ó, assim fica interessante, só que acho que fica meio sem... Os painéis solares acabam sofrendo um pouco. Então eu vou deixar eles aqui. Eu espero que eles não queimem. Ah, então... Cara, que merda. Onde eu vou deixar esses painéis solares? Vamos tirar eles primeiro. Isso é meio ruim, hein, galera. A gente precisa de um lugar que deixe painel solar que funcione certinho. Aqui seria bom, mas eu tenho medo que os painéis solares queimem, porque eles são delicados na hora que a gente estiver subindo. Ah, mas eu vou tentar. Qualquer coisa a gente refaz a missão, né, galera? Aqui, ó, 3 painéis solares. E a ciência a gente coloca aqui. A gente vai botar um Mystery Goo. Só um, né? Porque não precisa mais de tanto. Assim. Na real pode ser assim. Será que ele atrapalha? Acho que funciona. Massa. A gente vai precisar de uma antena. Bem legal. Que vai ser, vai estar aqui. Olha que massa, galera. Ó, luzinha. Não apareceu a luzinha. Vamos botar um termômetro aqui. E a gente precisa de baterias pra nave poder transmitir as informações certinho. Ó, botar 2 aqui. Até que ficou bonito assim, né, galera? Meio que dentro da... Sei lá, ficou massa. Tô achando bonito a nave. E a gente pode botar umas luzes também, mas acho que melhor não, né? Quem sabe? É, a gente nunca tentou colocar umas luzes, então eu vou deixar umas. É tão inútil, né? Tipo, não vai precisar. É, então deixa, vou deixar sem as luzes. E eu não vou botar esse daqui porque é muito pesado, galera. A gente tem que fazer outra missão depois pra isso. Pra pousar um desses. Dá pra pousar na lua isso aí também. Mas isso vai ser outra missão. A gente também pode colocar esses painéis de radiador aqui. Caso fique muito quente a nave na hora de subir. Isso aqui ele tira um pouco do calor. Olha que massa. E... deixa eu fazer um teste. Dá pra colocar painel solar nisso daqui? Ia ser bem massa se desse. Olha, dá. Ok, né? Maneiro. Não tem um que, tipo, estende? Ó. Ah, esse aqui não dá daí, né? O que acontece quando eu desestendo a parada? Fica voando. Bem, tudo bem. Não vamos usar isso aqui agora, então deixa ele aí. Isso vai ser o que vai pousar em Mimos, né? Uma nave pequena, bonitinha. Armstrong Goon. Homenagem... Eu não sei se eu provavelmente não escrevi certo o nome dele, mas a homenagem é o astronauta. E a gente coloca, então, um decoupler bem maroto aqui. E a gente começa nossos estágios... vão levar a gente pra nossa linda pequena lua, que é menorzinha. Pode ser... Olha os nossos motores novos, galera. A gente vai usar eles hoje pra testar. E também o Solid Booster. Olha, tem esse daí. A gente também pode colocar mais uns 2 aqui pra dar uma ajuda. Que eu vou fazer, vai ser uns... É bom ter uns motores a mais, assim, só pra ser legal. A gente dá uma prendida neles pra eles não andarem muito pro lado. E agora começa a parte legal, que vai ser... A gente vai testar finalmente os motores maiores que a gente desbloqueou, galera. Infelizmente a gente não... Ah, não, tem sim. Tem a parte que aumenta. Olha só, vamos só aumentar isso aqui um pouquinho mais, que essa nave vai ser grande. E... opa, não é esse. Mega galões de combustível. Olha que massa, galera. E vamos pegar, claro, esse super foguetão aqui. Isso aqui vai levar a gente... Espero que isso aqui, junto com os Solid Boosters que eu vou colocar do lado, levem a gente pra fora de órbita. Quer dizer, pra fora da atmosfera. Órbita não, órbita já é demais, né? E a gente testa nossos novos Solid Boosters, que são muito bons. Pena que eles estão ficando ali, né? Na... Eles são muito altos. Aí, ó, certinho. Pena que não vai poder botar nada aerodinâmico ali. Isso não é muito bom. Vamos ver se eu consigo deixar mais pra baixo ainda. O máximo que der pra baixo. E reto também, né? Aí. É, não ajudou tanta coisa, mas acho que... Se deixar assim não vai ter problema, será? Ah, eu paro de ser burro e coloco do jeito... Eu coloco aqui, ó. Pronto. Problema resolvido. Olha o tamanho disso. É tipo quase o tamanho da nave inteira. É muito grande esse Solid Booster, galera.
Vou pegar o que a gente tava usando antes pra comparar com vocês. Ó, a gente tava usando esse Solid Booster antes. Ó, agora esse outro é o dobro do tamanho. É muito grande. Mas ó, que olha que nave legal. Olha que nave bonita, galera. Essa nave tá supimpa. Eu vou até também colocar aqui, ó, pra prender, pra não ficar balançando, né? Que isso é um problema. E a gente coloca agora umas coisas de controle da nave, pra gente não ter problema na hora de subir. Será que dá pra fazer um de 3 assim? Isso me irrita porque a nave não tá igual tudo. Vou botar 4 então. Olha que maneiro, galera. Tá, vai dizer que tá bonita. Essa nave tá bonita, galera. Tá bonita. Ó, vai ligar esses três juntos. Depois a gente vai soltar o Solid Boosters. Não é pra isso acontecer. Nossa, tá muito errado isso aqui. Depois que soltar o Solid Boosters, ainda vai estar isso aqui. Depois a gente tem que soltar essa. E daí ligar as três aqui. Não soltar o negócio de primeira, que isso dá muito errado. Vai ligar esses três. Daí a gente solta esses do lado, que vão acabar antes, eu espero. Depois esses. E daí a gente vai ter nosso motor de pouso, que eu espero que já estejamos pousando pra usar ele inteiro. Porque ele não tem muito combustível, é só pra pousar mesmo. Seria legal ter aquelas coisas que eles usam mesmo nas naves que eles mandam pra Marte, assim, que é tipo um balãozinho que infla em volta, daí você cai com ele e não explode tudo. Acho que tem mod pra isso, mas vou tentar jogar o jogo sem mods, porque os mods acabam desbalanceando um pouco as coisas. Então, ó, que nave bonita, galera. Tá linda mesmo. Vamos testar. E eu tô com uma outra bandeira aí que um inscrito fez. Lembrando que eu não posso usar todas as bandeiras. Vou tentar, né? Mas não dá pra... Dá pra colocar só uma por episódio. E às vezes o episódio acaba ficando em duas partes. Tipo, a resgate do nosso lindo Jebediah. Mas vamos parar um pouco de falar e vamos começar o lançamento de Armstrong 1. Tá subindo. Olha que coisa linda, galera. Olha que nave bonita. Estamos indo além. Vamos abrir aqui pra gente ter uma ideia da nossa coisa elétrica, que tá de boa. E estamos subindo felizes. Logo vamos começar a entrar em contato com a atmosfera. E estamos aumentando a velocidade cada vez mais. Eu vou agora abaixar um pouco o motor do meio, porque a gente não vai precisar gastar todo o combustível dele agora, já que os Solid Boosters estão levando a gente pra cima. Eu desliguei ele, ó. Esse panel tá desligado. Vamos deixar o Solid Booster fazer todo o trabalho. A gente não tem pressa pra subir. Desde que a gente esteja subindo, tá valendo. Senão fica muito rápido. E pode danificar nossos lindos painéis solares. Eu não quero que isso aconteça. Nossa, esses Solid Boosters estão muito fortes, galera. Olha, eles levaram a gente até aqui. Certinho, gostei. Muito bons. Tchau. Agora eu aumento um pouco a velocidade aqui. E a gente já tá subindo. Eu já vou começar a virar em direção à órbita, né, galera? Pra gente já fazer... Já ficar uma preparado pra órbita. Assim, ó. E, cara, a gente tem bastante combustível. Olha isso, galera. Esse motor é muito forte. Tá gastando muito combustível. Só que a gente tem um galão tão grande, ó. Nem começou a usar o de baixo ainda. A gente já tá... Nossa, estamos chegando no espaço. Tá metade do combustível. Muito eficientes esses motores. Melhor que ficar entupindo de Solid Booster, né, galera? Que nem eu tive que fazer lá. Que é muito mais perigoso, não tem controle. Eu vou até rodar a nave um pouco. Ah, agora não dá mais pra rodar. A gente tá meio sem... Já perdemos o controle de ar porque a gente não está mais na atmosfera. Eu vou parar agora um pouco de acelerar porque a gente já chegou com a apoapsis a 100 mil. E eu vou então preparar a órbita, né, pra gente começar. Lembrando que isso com o estágio, o segundo estágio, tirando o Solid Booster. Ou seja, a nave foi super eficiente. O único problema é que a gente não tem RCS. No momento a nave tá meio solta agora. Eu espero que ela não vire de ponta cabeça. A gente tem um minutinho pra esperar a nave. Vou tentar ligar o SAS, ver se funciona.
É, funcionou. Será que ela vai pro lugar? É, vai ter que dar uma queimadinha pro outro canto. Vejam só. Vamos. Ai, que merda esse autocontrole. Agora ela vai. Pronto. Estamos queimando agora, preparando uma órbita. E daí a gente já vai terminar esse último combustível aí que a gente tem. Soltar aqui e começar a fazer o resto das manobras com as outras partes da nave. Então, beleza. É, vai demorar, não vai dar toda a manobra, vamos ter que usar um pouco do resto. Mas é para isso que eu botei esses dois aqui. Vai acabar agora. Olha só. Vamos começar devagarzinho para não explodir o negócio ali atrás, né? Agora vamos. E estamos indo. Bem mais rápido agora, estamos com bem mais força. Quer dizer, não estamos com bem mais força, mas estamos com bem menos peso. Então a gente acelera mais rápido. Pronto. Vamos ver como tá. Tá começando a ficar difícil fazer manobra aqui, hein? Nem sei onde eu tô, meu. Onde que eu tô? Ah, eu tô aqui? É. Vou ter que aumentar um pouco porque. Ali não ficou legal. Noventa e oito, duzentos, nossa, 200, meu. Tá. Tudo bem, não tem problema. 269. Agora a gente arruma a órbita, né? Pra ela ficar bem certinha. Fazer os ajustes. Vai ter que fazer aqui. Vamos dar um arco pra próxima manuver. Não vamos perder tempo. Vamos ver o planeta rodando bonito atrás, embaixo da gente. Olha que coisa linda, galera. Ah, a gente vai pro lado escuro. Não, sol, volte! Peraí, peraí. Eu não quero que o SAS esteja ligado, senão a gente vai perder muito combustível. É, a gente. Ah, não tá perdendo muito combustível. É, muita. Eu falei combustível, mas quis dizer eletricidade. Porque a gente tá sem o painel solar agora, né? Estamos nas baterias. Mas a gente tem duas baterias, dá pra ficar um maior tempão aí usando elas. Então é de boa. Quero fazer um teste antes. Vamos ver se tá funcionando certinho o Mr. Igu. Tá funcionando. Só queria saber pra. Vai que a gente chega lá fazer a ciência e não tá funcionando. Ia ser bem triste. Vai ser uma queima bem pouca agora. Ainda bem que eu tô conseguindo mexer um pouco a nave, senão ia ser difícil, ia desregular um pouco a órbita. Vai, fica aí, fica aí. Aí, tá indo. Pronto. Ó, estamos com uma órbita bonita, cheirosa. E agora a gente vai dar o nosso set as target. A gente vai tentar fazer a mesma coisa que a gente faz para ir para a Lua. Primeiro a gente vai arrumar. Na real, a gente vai chegar, vir aqui e arrumar então o alinhamento. Que na verdade. Eita! É aqui. Beleza, vamos dar um ar para a próxima manobra agora. Estamos perdendo um pouco de eletricidade, mas já pegou o painel solar ali, então tá de boa. Eita, o que tá acontecendo aí? E vamos tentar manobrar a nossa nave para manobra. Nossa manobra. Ruim é que ela é muito lenta, porque é essa coisinha aqui que tá empurrando tudo. Como a gente tá no espaço, no vácuo, não tem problema, mas é lerda. Eu tinha que ter botado mais uma daquelas rodas lá que empurra a nave. Ia ser bom, esqueci de colocar, mas não tem problema, não vai ser um tanto trampo assim. Na real vai um pouco, mas
Não vai impedir a missão de acontecer. A gente vai conseguir. Estamos conseguindo agora, vai dar. Depois vai ser melhor ainda, que vai ter menos peso. Beleza, galera. Preparados pra. A nave tá preparada aqui pra fazer tudo. Temos 8 segundos restantes. 6, 5, 4, 3. Vamos lá. Vamos indo. 5, 3, 2, 1. Aí. Vamos ver como ficou. É, ficou um pouquinho fora, mas não tem problema. Vamos, acho que dá pra gente tentar. Então, agora a gente vai tentar aqui, ó. Isso aqui é descending, não, né? Sei lá. Procuraremos um momento que a gente consiga chegar no planeta. Uma rota de contato. Nossa, eu fiz um... Ah, dá pra usar a rodinha do mouse? Eu não sabia. É, a gente tem um contato com a lua aqui. Que acaba... zoando um pouco as coisas. Mas não tem problema. Parece que aqui a gente tem um... Não, a gente escapa. Não quero escapar do negócio. Quero só... Opa, chegamos aqui. Parece que aqui a gente tem um momento aí que a gente fica em mínimos. Só que acho que a gente vai estar muito rápido aqui, galera. Vamos ver se a gente consegue fazer uma segunda parada. Nossa, what the fuck? Erradíssimo isso aqui. É, tá, dá pra ver que eu ia dar um probleminha pra fazer uma órbita ali. Então bora planejar melhor isso aqui. Opa, sem querer eu fechei o negócio. Aqui. Ó, tivemos outro contato ali, mas acho que é o mesmo. Bem, a gente tem bastante combustível ainda. A gente pode tentar fazer esse contato aí. Eu vou dar um quick save então. Pra gente ver se vai dar certo. Se não der, a gente pode voltar ao tempo e tentar mais uma vez, galera. Então, beleza, tá tudo preparado. Vamos aqui dar um quick save. E agora a gente dá um warp pra próxima manoeuvre. Que vai ser a manoeuvre de levar a gente até lá. É, bastante queima aí, mas... É, vamos ver se vai dar. Se não der, quick save tá aí pra isso. Dessa vez a gente não tem nenhum Kerbal aí dentro, né? Então, não vai ter problemas de não poder resgatar eles, voltar o tempo, né? E beleza, vamos tentar então controlar a nave pro local de manobra. Vamos lá, nave, vamos mais rápido. Mais rápido, nave. Você é muito lerda, nave. Por que você é tanto assim? Olha a lua ali, galera, que bonito. Espero não colidir, mas os cálculos ali estão do jogo estão corretos. Vamos lá, vamos lá. Para aí, para aí, para aí. Aí. Não, não, não. Meu Deus, coisa lerda, meu. Pior que é lerdo pra começar a mexer a nave e lerdo pra parar ela de mexer. Isso que é ruim. Mas deu certinho aqui. Logo vai acabar esses combustíveis aqui, ó. Eles estão acabando já. Daí a gente já solta eles e acabou. 3, 2, 1. Já vou ligar o motor aqui no máximo. Porra, deu certinho esses motores, hein, galera. Eles têm tipo um pinguinho. Tem tipo... Sei lá. Aí, acabou. Agora eu posso soltar eles. Tchau! Oh, shit. Acho que a gente foi demais. Acho que a gente tem que dar uma desacelerada aqui, peraí. Ah, continua lerdo pra virar isso aqui, meu. Mas nem tanto. Olha que coisa chata, galera. Vou ter que dar uma desaceleradinha, porque eu acelerei demais. Queria queimar aquele último combustívelzinho que tinha ali.
Mas o negócio tem que ser mal preciso. Ai, ai. Ai, ai. Momento Team Wave. Mas sem Team Wave. Aí, ó. Chegando, chegando, chegando. Só uma desaceleradinha. Tem que ter mais uma desaceleradinha pequena. Agora tem que acelerar de novo, meu Deus! Não dá pra. Mas que coisa de nave, coisa! Eu acelero muito, eu tenho que desacelerar. Eu desacelero muito, tem que voltar. Mas que. Poxa! E lá vai as nossas peças. Elas vão em direção ao planeta lá também. Vai lá pra PQP. Pelo menos vai cair no planeta, né? Vai que mata uns cavalos que estão correndo aí nas planícies em algum momento. Será que tem cavalos no mundo dos Kerbais? Tenho certeza que tem pudim. Agora cavalos, eu não sei. Pizza deve ter também. Espero que tenha. E música disco. Tudo isso aí. Eita, que é isso, meu Deus? Bug total. Meu, que é isso? Ah, meu, foda-se. Vamos pra cá. Ó, vamos fazer a manobra aqui. Daí a gente vê o que acontece. Aí, ó, pronto. É só fazer a manobra aqui. Não vai bater se eu fizer assim? Parece que vai, mas tá valendo. Agora a gente só dá um warp até o momento ali da alegria. Caraca, a gente. Nossa, deu um warp muito rápido, galera. Quase que foi. Nossa. Foi tipo 3 dias de warp em 1 segundo. Olha o planeta ali, galera. Ainda falta 2 horas pra manobra, mas eu já vou deixar certinho aqui pra não dar problemas. A nave tá mais fácil de controlar agora. Vamos deixar fazer sozinho o negócio. Vamos ver se vai. É, vai um pouquinho pior, né? Mas vai. Deixa eu fazer o resto aqui. Vamos lá, vamos alinhar certinho. Pronto. Agora a gente dá um warp certinho. Por que que tá correndo aqui? Tem algo muito estranho correndo. Ai. O warp está sendo feito. O warp está sendo feito. Ainda não vejo o planetinha. Cadê ele? Eu vejo o planeta Terra ali e eu vejo a Lua em algum canto do mundo. Na real, eu não vejo a Lua. Não vejo nada, tô às cegas aqui, mas a gente vai chegar no lugar. Tô só no mapinha ali. Uhum. 10 segundos restantes. Preciso fazer os efeitos sonoros do jogo aí. Eita! Tá, eu creio que estamos indo em algum lugar. Eu vou dar um warp pra cá, então. Que vai ser pra quando a gente já tiver na influência do planetinha pequeno. Cadê ele? Ele deve estar aos nossos lados em qualquer momento aí. Ali, ó. Aqui, ó. Tô vendo a luazinha, tô vendo a luazinha. Nossa, é muito pequeno esse planetinha, cara. Parece um asteroide. Não, pera aí. Hã? Tem uma coisinha aqui, agora tem uma coisinha ali. Meu, sei lá o que tá acontecendo. Sei que eu tenho que dar um foco aqui na nave aí. Ai, ótimo. Temos Sputnik 1 ali. Quando a gente chegar na periapsis, a gente vai desacelerar e fazer a nossa órbita. Bonita. Quantos delta V? Bem pouco. Ah, ótimo. A gente não tá muito rápido. Vai ser bem sussa, galera. Cara, a gente vai pousar com esse galão aqui ainda, viu? Tipo, a gente vai poder usar ele para desacelerar a nave. Então a gente vai ter um pouso bem bonito, gostoso, vai dar tudo certo. Então vamos deixar a nave preparada ali pra manobra. E aí quando a gente chegar perto, a gente pousará em Mimos.
A pequena lua do nosso planeta. Vamos lá. Bem, já que já tá dando tudo um pouquinho mais certo, eu vou dar mais um quick save agora, galera. Porque eu não acho que. Eu acho que a gente tá com bastante combustível. Foi muito boa a manobra que a gente fez aquela hora e não vai precisar voltar. Agora a gente dá um warp para a próxima manobra aqui. A gente vai se aproximar do nosso planeta massa. E aquela bolinha que eu tô vendo ali é a Lua, que a gente tá longe. Ah, olha só. Olha só, galera. Olha que coisa linda. Parece um chiclete mascado que alguém jogou assim no meio da rua. O gato mijou em cima e tá aí voando. A gente vai pousar nisso. Olha que coisa linda. Nossa, destruiu o planeta agora. Desculpa, galera. Não era pra mexer, ferir o sentimento do chiclete mascado que a gente vai pousar agora. Tá, vamos lá. Falta alguns segundos. 10 segundos. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E a gente acelera. E temos muito combustível ainda. Olha que coisa massa. Pronto, já estamos em órbita aqui. Vamos fazer uma. Tá, agora eu dou. Opa, agora eu dou um F5, né? Só deixa eu tirar essa coisa errada aqui. E a gente vai ver como pousaremos, né? Se o pouso der errado, a gente tenta de novo. E assim vai indo. É assim que a vida é. Eu vou pousar então do mesmo jeito que a gente pousou da última vez. Na Lua, né? Que a gente dá uma. Chega bem pertinho aqui, tipo, raspando. Nossa, vai raspar na montanha ali de chiclete. E daí a gente desacelera no momento certo. Beleza, chegamos aqui. Estamos no lado negro da Lua. Ah, estamos quase sem bateria, galera. Agora que eu vi. Mas não vai ter problema se a bateria acabar, porque a gente tá numa órbita. E tipo, a órbita vai. Uma hora a gente vai estar com o sol na gente. Então não é nada ruim. É só lembrar onde tá o sol e deixar meio apontado pra lá, que é o que a gente tá fazendo agora. Mas vai dar pra fazer a manobra assim. A gente tá gastando bem pouca energia. É que eu tinha deixado o SAS ligado. E o SAS dentro da bateria. Aí, vamos lá, vamos lá. Quase, quase, quase. Aí, certo. Nossa, certinho, meu. Aí. Pronto. A bateria tá de boa. Tem pouca bateria, mas é porque. Na real tem bastante, mas. Total é muito. Nem fez sentido o que eu falei, mas é isso aí. E. Aí, vamos deixar com calma aqui. Ótimo. 5 mil metros tá ótimo. Quando a gente chegar aqui, ó, a gente vai desacelerar. Já tá meio rápido aqui, hein? Parece. Não, nem vai. Esse planeta não tem muita gravidade, né? Ele é pequenininho. Tá, bora então dar um warp pra cá, ó. Não, quero pra cá, não pra next maneuver. Quero pra cá. Ô jogo, quero. Eita, minimizou tudo. Quase abriu o patológico aqui, meu Deus. Aê. Ah, vai pra próxima manobra então. Seu jogo teimoso. Por que que tá gastando energia o negócio, cara? Não tem problema, vai chegar no sol aí, ó. Pronto, aí, ó. Energia de grátis. Tudo certo. A gente vai usar todo esse motor aqui pra desacelerar. Esse aqui vai ser só pro pouso, pouso, pouso mesmo, galera. Essa missão foi bem overkill, assim, no combustível. Nossa, a gente tá muito perto, cara. Tá quase tocando o negócio. Meu Deus, acho que vai bater. Não, não vai. Agora que eu tô vendo as pedrinhas, não parece tão perto assim. Na real, parece. Mas. Ah, sei lá, meu. Eu sei que acho que vai ser mais fácil que pousar na Lua. Primeiro, que a gente tem muito combustível. Segundo, que o planeta é menor. Ele tem menos gravidade que a Lua ainda. E tem pedrinhas massa, galera. Essa pedrinha é cool. Eu quero fazer ciência. Ah, meu Deus. Preparados para desaceleramento?
preparados. Estamos aqui na marca certa. Agora é só esperar uns 15 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acelerando bastante, feliz. Desacelerando a nave. Aí, tá. Pronto, pronto. Mas não roda a nave, não roda. Beleza, nós vai cair aqui. Agora o resto a gente faz manual. Eu ligo o SAS e boto pra ali apontar pro lugar que nós está caindo. Ai, esse SAS é muito merda. Eu botei pra ele virar automático pro lugar que eu quero, mas ele vai fazer cagada. Porque ele vai com toda a força ali e não vai frear. E como a gente tá num momento crítico, eu vou fazer isso sozinho. Ou seria bom se eu soubesse aonde tá o retrograde, né, meu? Vou deixar então ali só levar pro lugar. Ô Sada, a gente tá a menos de 5 mil metros, eu preciso que... Aí, chegou. Preciso que você mostre onde tá o negócio, cara. Aí eu vou. Eu vou levar aqui pra nós cair bem certinho. Só que eu vou ter que soltar isso aqui, senão não vai pousar desse jeito não. Tá, estamos... Olha que coisa louca, meu. Que planeta bizarro. Tudo verde. Estranho. Cara, se pá, a gente tem combustível até pra voltar, meu. Mas a gente não vai, né? Porque não tem ninguém aqui pra voltar. É só ciência que a gente vai fazer e acabou. Acho que, tipo, eu vou soltar isso aqui, levantar um pouquinho, deixar isso explodir no chão e daí eu pouso. Cara, a gente tá tipo caindo muito lerdo. Vocês estão vendo, tá muito lerdinho assim. Ah, nossa, a gente tá a 3 mil metros, imagina, tô vendo pedra aqui, ó, certinho, dá pra ver até o... Sei lá. Dá pra ver... Ah, minha sombra ali. É, na real a gente tá longinho. Essas pedras são gigantes, meu. Não sabia que eram tão gigantes assim. É, eu vou ter que desperdiçar um pouco de combustível, galera, mas é pro bem melhor. É que senão isso aqui a gente não vai conseguir pousar com isso, né, galera? Vocês estão ligados. Vamos já levantar nossas rodinhas. Ó, tá chegando o chão ali, ó. Tchau! Olha, o negócio saiu voando, meu. Ô, louco! O negócio vai pro espaço, cara. Daí ele volta pra terra e explode a nossa base, assim. E um galão de combustível voa com um pouquinho de combustível nele. E a gente, enquanto isso, pousa com um galão cheio de combustível. Essa tá sendo uma missão muito boa, galera. Eu não sabia... Eu botei muito combustível. Eu achei que ia precisar de muita coisa. Mas vocês viram que tá sussa. Galera... Estamos indo para o pouso. Pouso mais bem feito da história do pudim do cosmos. Nossa! É, tem que ter uma explosão, né, galera? Tem que ter uma explosão, mas bom que não é na nossa nave. Era da nossa nave. Tadã! Pousamos! Galera, Armstrong 1 está pousado. Vamos estender nossa linda antena. E vamos fazer a ciência prometida. Que vai ser esse aqui. 40 ciências, mas vai mandar 20. Beleza. Dá um keep data pra gente mandar tudo junto, porque é mais legal. Mister Gu aqui. 15 ciências, beleza. Nossa, se tivesse voltado pra Terra ia ser melhor ainda. Eu posso tentar, né? Posso tentar. Só que não tem paraquedas pra voltar pra Terra. Então vai ter que ser isso aí mesmo, galera. Ué, eu não dei equipe data, né? Ah,
Manda aí. Transmitindo ciência, galera. 15 de ciência foi conseguida e... vai ser mais 20 agora. Pô, dava pra ter usado até aquele kit de ciência gigante pra vir pra cá, hein? É, galera. É isso aí. A gente veio aqui, conseguimos 45 de ciência. Não, 35. Não foi muito, na real. Mas a gente tem agora uma nave pousada em Minhus. Olha que coisa louca, galera. E não deu um problema. Eu dei o quick save, mas não precisei usar. Vocês viram que foi tudo lindo. Sobrou combustível. Se eu quisesse, dá até pra fazer a nave voltar pro planeta Terra. Eu só não faço porque ela não ia ter paraquedas. Mas, ó, 62 de ciência. Ainda falta um pouquinho pra 90. Mas quem sabe no próximo episódio a gente tente fazer outra nave pra mandar pra lá. Uma que a gente consiga pousar e voltar. Ou fazer isso na Lua também. Que até é mais fácil. Vocês viram que agora... agora eu tô começando a pegar o jeito da coisa. Pelo menos pousar em planeta já tô conseguindo. Fazer as manobras lá de chegar uma órbita na outra. Juntar as órbitas. Eu já entendi a ideia, mas ainda não consegui. Sputnik também já tá bem longe aqui, ó. Vocês podem ver que ele está... bem longe. Eu ainda quero tentar descobrir o que são esses objetos misteriosos perto da Terra. Que devem ser alguns asteroides. Deve ser massa pousar em asteroide, hein, galera. Mas tudo isso a gente vai tentar fazer. E hoje foi mais uma missão com sucesso aqui no Pudim no Cosmos. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo e... falou!